Ei, Brasil. O quê? Vem aqui, meu amor. Diz. Quero te falar uma coisa. Eu chipo, hein? Cala a boca, vamos ouvir. Vamos ali pra esse povo, fofoqueiro não ouvir. Brasil, quero te falar que você é tão gostoso. Você também, Argentina. Vamos namorar. Sim, Brasil. Linda. Mulher, que babado. E não é, vou já fazer um negócio, que eu sou é dessas. Vingança pelo que o Brasil fez comigo em 1809. China, mulher, tenho um babado para te contar.